Domingão do Faustão. Vídeo Cacetada, Boca Livre, as revelações de 92, Luigi Baricelli e Mila Christi, Olimpíadas do Faustão e ainda Débora Blando, Lilian, Benito de Paula, AGP. Domingão do Faustão, neste domingo, 4h15 da tarde. E garoto, onde você pensa que vai com esses biscoitos aí, hein? Cauabanga! Chegou o passatempo, o biscoito recheado com chocolate sabor alpino. Alimenta brincando. Preço abaixo do mercado é na PA Papelaria. Na volta às aulas, em qualquer compra à vista, você tem 10% de desconto ou em 3 vezes sem acréscimo. A PA Papelaria cobre qualquer oferta comprovada. PA Papelaria, o Herculano Cobra e João Basílio, Pouso Alegre. Uma turma muito louca invade o garimpo e apronta a maior doideira. Os Trapalhões na Serra Pelada, com Gracindo Júnior e Luiz Cardoso. Festival de férias, nesta segunda, depois de Vale a Pena Ver de Novo. De Corpo e Alma Internacional, em discos, fitas e compact discs Som Livre. Fique ligado, tá pintando paixão. Casa comigo. Alaor, o vaqueiro que sonha em conquistar o amor de Ruth. Muito apaixonado por ela, né? Ruth é tudo pra mim no Nordeste. Um homem simples, determinado a obedecer seu coração. Mas eu não desisti não, vou atrás dela de novo. Vou. Dia 1º, estreia a nova novela das 6, de Ivani Ribeiro, Mulheres de Areia. In a house that's new, never forwards for me your big feet and you. From your ankle up, Rede Globo apresentou Harry. Olha o Globeleza chegando. Lá vou eu. Hoje a festa é na avenida, no carnaval da Globo. Feliz eu tô de bem com a vida e lá vou eu. Hoje a festa é na avenida, no carnaval da Globo. Feliz eu tô de bem com a vida, vem amor. Vem, deixa o meu samba te levar. Vem nessa pra gente brincar, pra embalar a multidão, sai pra lá solidão. Vem pra ser feliz, eu tô no ar, tô beleza, eu tô legal, na tela da TV, no meio desse povo, a gente vai se ver na Globo, na tela da TV, no meio desse povo, a gente vai se ver na Globo. Lá vou eu.